comigo ontem através de um sonho. E para mim foi um sonho tremendo. A única pessoa que eu comentei mesmo hoje foi só o irmão Fernando aqui. Mas não contei todos os detalhes, né? Porque eu fiquei meio com vergonha de falar e ele ficar tirando uma risada, né? Mas agora, como eu estou aqui, já comecei. Foi assim, mano. Eu estava sentado assim, ó, no, na igreja. Agora triste, quieto, né? Parecia que estava um burro amarrado, um burro choco mesmo. E ele sentado com o irmão, está aqui, ó. E eu lá, e tinha um pregador aqui falando, e esperando, como o irmão está aqui esperando a vez dele, né?